Give it all. What? I buy. You keep it. No, I don't. I don't need. Why? I know job more. Hey, give it this because I use yours. Give it the yours for us. The under five right there. I give you mine because I buy for you. I give you mine. I don't want yours. I just want what we just bought. Yeah, okay. You keep the ones you brought. They're yours. Aqui, ó, essas mangueiras aqui também. All money today from everybody in my money too. I don't go from here for only money because this guy no pay $50,000 for me. You acting like a weird thief or something. $50,000 you no pay me. Okay? Okay. Bom, eu me chamo Sandro. Vocês já devem me conhecer aí pelo que eu tenho colocado aí para vocês. A respeito de trabalhos que foram executados em Virgínia, Marshall. Foram trabalhos de uma ponte na Virgínia, na rota 66, a saída 28, Virgínia, Marshall. Esse trabalho foi um trabalho que já contei um pouco para vocês e tá dando trabalho até hoje para mim. Hoje é praticamente dia 20, dia 18 de fevereiro, de janeiro, e eu já não tô suportando o que tá acontecendo. Então por isso que eu tô vindo aqui pedir apelo para vocês. Não sei se vocês vão interessar nesse apoio, que eu tô aqui. Cheguei aqui para poder fazer, concluir esse trabalho e infelizmente não fui recompensado, eu fui humilhado muito e discriminado aqui nesse trabalho. Não recebi, trabalhei aqui um período e não recebi nada dessa companhia TJC, Paint Contrato. Então eles contrataram a Tete Placa e a Tete Placa foi aí, colocou carro, caminhão, colocou ferramentas, colocou materiais de safety, que não era suporte eu colocar. Eu coloquei muito material aí nesse trabalho, minha mão de obra, meu conhecimento, e não fui reconhecido. Então, tô pedindo esse apoio de vocês porque eu sou um membro da União. Eu tenho um certificado que eu posso trabalhar. Paralelamente, eu tenho uma companhia de gerar empregos também para trabalhador da União. E por acaso esse trabalho que eu fui aí foi discutido com a União 51, que estava dando apoio para a gente aí na Virgínia. Um representante deles aí que a gente teve em negociação juntamente com a TJC e não tivemos apoio nenhum da União. O único apoio foi que eles colocaram os trabalhadores aqui de New Jersey para trabalhar e de outros estados, e agora no final eu, como trabalhador, eu fiz aí 604 horas e não me pagaram nada, nem um tostão como trabalhador. Eu só fui humilhado, fui muito humilhado aí nesse trabalho e estou aqui para vocês hoje tentar que vocês tenham um pouquinho de atenção com os trabalhadores, porque o trabalhador é que gera toda essa renda para poder tocar o trabalho, porque sem um trabalhador a gente não tem como fazer nada. Então eu sou um trabalhador em primeiro lugar, um cidadão. E não estou sendo respeitado por nada que eu fiz aí na Virgínia, em Marshall. Porque não estou tendo apoio. Então, hoje são dia 18, ok? Já fiz vários contatos com a TJC, via e-mail, que eu tenho aqui uma papelada muito grande, contratos. Para mim estar chegando aqui falar com vocês é porque eu tenho um contrato. Porque eu fiz um contrato com essa companhia não respeitou o contrato nem comigo, nem com o Estado. Ela não respeitou o cidadão e nem o Estado,
ok? Eles cometeram muitos erros. E, infelizmente, chegou no meu ponto final. Com esses erros deles que eu já não estava aguentando e falta de pagamento para mim, não me pagou meu dinheiro, expulsou de lá, ok? Eu sou a pessoa que fui expulsa com mais ou menos 13 a 15 trabalhadores desse trabalho, em dezembro, dia 3. Ele expulsou e não pagou. Ainda tem horas do trabalhador que é para me pagar, ok? Não me pagou, eu tô pendente nisso. Teve um acidente no trabalho, eles me culparam, tava querendo me cobrar o acidente, que eu também não sei porquê, ok? Se tem um seguro é para respeitar, é um seguro que tem que ser respeitado. Eles não respeitaram o próprio seguro deles, ok? Fizeram tudo escondido e queriam me colocar todo mundo para fora de lá, como se não tivesse acontecido nada. Só que hoje eu tô aqui perante a vocês, ok? Querendo o apoio de vocês, ok? Porque eu sou representante da União aqui de New Jersey, Tim Toriwan, é minha logo. Eu fui para ir representando eles. Então eu tô querendo o apoio dos trabalhadores, ok? Que me apoiam nessa empreitada aí, que entra no nosso site, ok? E coloca aí sua opinião, o que você acha a respeito de mais apoio, que a gente tá precisando de apoio, ok? Então eu dei apoio, sendo buscando trabalho para os trabalhadores. Eu busquei o trabalho, busquei a companhia, só que eu tô precisando de apoio. Apoio como? De pessoas que vai ajudar a gente chegar para resolver esse problema que eu tô com ele. Então eu fiz um pedido perante a companhia para ver se eles fazem o pagamento para mim. Caso não venha fazer, o que eu tenho aqui para falar para vocês, eu vou colocar essa companhia TJC na corte, porque ela não está respeitando o trabalhador, não está respeitando o contrato que ela assinou com o Estado, ok? Ela tem um contrato, então ela não respeitou o contrato que ela assinou com o Estado, não respeitou o contrato que assinou com a companhia de seguro para poder segurar ela, não está respeitando o contrato comigo, ok? E não está respeitando o contrato com os trabalhadores. E com a União, que ele tem uma união que foi aí, o trabalho foi feito por trabalhadores qualificados pela União, pela OSHA, ok? Eu fui aí e descobri muitas irregularidades, ok? Sobre o safety, que eles não tinham safety para nada, e eu tava tentando da melhor forma, com o meu conhecimento e com o meu apoio, proporcionar o safety para os trabalhadores, ok? Tanto que eu tenho aí para vocês verem, não sei se vocês deram para ver, todo o safety que tá aí foi eu que comprei, do cinto à máscara, da máscara à luva, da luva ao macacão, porque a companhia, ela simplesmente queria colher o dinheiro, ela não tava respeitando, entendeu? Isso aí é coisa de respeito, ela tava desrespeitando o trabalhador. Porque o trabalhador vai para ali sabendo que ele tinha toda a garantia de safety. Antes dos trabalhadores subir para lá, eu mandei fazer exame de sangue para saber como é que eles estavam, ok? Só que não deu nada. Também não recebi outra coisa de safety. Mandei fazer os exames para os trabalhadores, não recebi nenhum tostão do exame de sangue. Eles estão me mandando cobrança ainda, ok? Os próprios trabalhadores estão querendo saber o que aconteceu. Me mandaram pedir a respeito do pagamento, que não foi feito também, da 64, eles falharam, coisa grave, que não devia ter acontecendo, ok? Eles falharam muito, e me passaram a responsabilidade de fazer um payroll para a companhia, ok? Fazendo trabalho federal, sendo que eu não era qualificado, não estava preparado ainda. Qualificado não, eu sou qualificado para fazer o trabalho, eu não estava preparado para poder fazer o payroll do estado da Virgínia, que quando eu subi para lá era para eles poderem fazer todo o payroll da companhia. Não foi feito. Por que não foi feito? Porque já começaram a fazer coisa errada. E como eu já estava entrado no negócio, eu não podia sair antes de resolver a situação. Então todo o apoio que eu pude dar, ok? Do dia que eu fui para aí, para essa companhia TJC, o meu lema era...